vida, bom dia. Gente, agora é bem cedo, mas eu já fiz tanta coisa hoje que parece que já é meio-dia, mas ainda não é. Agora deve ser o quê? Umas 15 para as 9, por aí, enfim. Vamos começar o dia e hoje, pra glória de Deus, eu vou terminar de arrumar esse quartinho, que vai ser o nosso quartinho de gravação. Na verdade vai ser um escritório, né? Porque vai ficar aqui também, ou um computador, a impressora também vai ficar aqui. Mas hoje eu vou mostrar pra vocês o quê? A parte que vai aparecer no vídeo, né? Que é a parte que eu vou decorar pra poder já começar a gravar os vídeos aqui no quartinho, pra poder ficar mais aqui trancada trabalhando. E se você tá gostando das decorações aqui do AP, se você gosta de decoração, de ideias pra decoração, pra cantinhos pequenos, já deixa aí então o nosso like lindo do super amor, like do amorzinho, se inscreve no canal, tem uma playlist aqui do Diário da Mudança, que agora é Diário da Arrumação, né, porque a gente já mudou, graças a Deus, tudo por aqui já tá 80% já arrumado, acho que 85, 90 já, tudo organizado. Agora é só deixar com a minha cara mesmo, né, arrumar do nosso jeitinho, aquela coisa que a gente sabe. Se inscreve no canal se você gosta desse tipo de vídeo e vamos começar essa arrumação. Bem, como eu tava dizendo, vou mostrar pra vocês o cantinho que vai aparecer pra vocês. Eu não vou fazer um tour aqui, gente, porque tem prateleira com caixas em cima, com coisas em cima que eu ainda vou comprar. Como é que chama aquelas caixas organizadoras, que é caro pra caramba, 80 reais uma caixa, gente. Vou ver preço pra comprar, pra tirar da caixa de papelão e colocar na caixa organizadora. 80 reais uma caixa grande, cara, não dá agora, calma, mês que vem a gente vê isso. Então por isso que eu não vou mostrar tudo, mas o que importa mesmo é a parte que vocês vão ver nos vídeos, que é a parte do nosso cantinho de gravação. Então, o que que acontece? Vou tá colocando as coisas de decoração. Algumas coisas eu já vou usar, que tava no fundo lá da antiga casa. Lembra aquele fundinho nos nossos vídeos, lá com pisca-pisca, com a gradezinha? Vai ter aqui também, eu vou colocar aqui também. E algumas coisas que eu comprei rose gold, tá? A decoração inteira não vai ser só rose gold, mas vai ter sim uns picos, uns pontos de rose gold, porque eu amo, eu gosto. Tá difícil de encontrar coisa rose gold, gente. Tá difícil porque nem tudo, nem todo lugar tem. Aonde tem? Na 25 de março, é o lugar que mais tem coisa rose gold. Mas eu não quero ficar andando no centro de São Paulo por enquanto. Eu quero ficar por aqui mesmo. O que eu for deixando por aqui, eu vou comprando rose gold. O que eu não encontrar, eu vou ver se eu compro um spray rose gold pra tá fazendo algumas coisinhas. E enfim, é do nosso jeito. Porque eu não tô querendo ir pro centro de São Paulo ficar doente, não. Então, o que dá pra gente fazer, a gente vai fazer. Então, de início, nós vamos usar as decorações que a gente já tem, que são quais? Está as nossas caixas com coisinhas pra decorar o nosso cantinho. Tem coisas que eu comprei, coisas que eu já tinha, enfim. E aqui está, mostrar pra vocês como é que ficou o nosso cantinho. Lembra, gente? A tábua de baixo, que vocês viram que eu tô fazendo. E eu coloquei aqui em cima também os pequenininhos. Então, ficou meio que assim, ó. É isso aqui que vocês vão ver. É isso que vocês vão ver nos vídeos, entendeu? E agora tem que decorar tudo isso. Aquela grade com pisca-pisca que vocês viram no fundo dos vídeos, lá na outra casa, eu quero colocar aqui embaixo. Aqui eu quero colocar acho que um ou dois quadrinhos e eu vou enfeitar todas essas tábuas, né? Colocando florzinha, colocando as coisinhas e tal. Então é isso, ó, tá vendo? Vamos ter esse espaço aqui pra decorar. Também tô querendo colocar uns quadrinhos aqui nessa parede pra tirar foto quando eu for fazer look pra vocês. Então eu quero fazer um cantinho aqui nessa parede também. E é isso, tá? Vou começar a decorar. Eu ia precisar do meu martelo, mas não tá aqui. Então o que eu puder fazer agora, eu vou fazer. Então é isso, vamos começar aqui a arrumação do nosso cantinho de gravação, porque é esse fundo aqui que vocês vão ver. Deixa eu fazer, eu falo, gente, que eu não posso nada com vidro. Eu não posso nada com vidro, porque eu sou um desastre. Eu tava tão feliz com esse potinho dourado. Que luta! A gente lembrar as coisas que tinha na outra casa. Lembra dos quadrinhos que ficavam na parede, o love, tá vendo? Eu separei aqui algumas coisas. Eu comprei a fita dupla face pra colar os quadrinhos, né? Também tem os cílios, ó. Eu tô pensando em colocar esse quadrinho aqui embaixo dessa prateleira e embaixo dele colocar os cílios. Acho que eu vou fazer isso nessa parte. Aí, ainda nessa direção, aqui embaixo eu só colocava coisinhas mais rose gold, sabe? Pra juntar com esse rosa que tá aqui. Então, não sei se vai ficar bom, mas qualquer coisa a gente vai mudando. Eu tô em dúvida entre esse quadro e esse daqui, ó. Esse, quem sabe, o que planta não tem minha colheita. Tô em dúvida nos dois, em qual colocar ali embaixo. Acho que eu vou colocar esse, né?
Porque, ó, as coisas rose gold aqui, ó, acho que é o que chega mais perto. Então, acho que eu vou colocar ele aqui e embaixo dele eu vou colocar os cílios. Então, como isso é com fita dupla face, ó, já vou colar. Eu vou colar e vou mostrando pra vocês como é que ficou, tá? Que eu tô sem pedestal aqui pra ir fazendo com vocês. E eu vou voltar contra a luz, vai ficar escuro. Então, eu vou fazendo e vou mostrando e no final eu mostro no inteirão como é que ficou. Ficou assim, essa partezinha dos cílios. Porque aqui ainda vai flor, então não quis colocar ele muito embaixo. E tem um interruptor também, né? Que eu vou estar usando ele. E agora eu vou tentar colocar esse daqui, ó. Vou pendurar aqui embaixo. Lembra? Vocês viam isso daqui no fundo dos vídeos? Então ele vai ficar aqui, o outro cantinho ali. Aí eu quero colocar esse quadrinho aqui lá em cima, aqui entre as duas prateleiras. E depois eu vou começar só a decorar, colocar as florzinhas, negocinho aqui em cima das bancadas. Mas a parede, eu acho que desse lado aqui vai ser só isso mesmo. Vai não ficar tanta coisa, né, gente? Também então, vai ficar muito poluído. Mas eu vou colocar só o quadrinho aqui no meio e depois eu vou decorando o resto das coisinhas. Essa é a visão que vocês vão ter nos vídeos, entendeu? Do fundo. Vai ser assim. Talvez eu tire essas florzinhas aqui de volta. Não tô gostando, não. Talvez eu tire elas e deixe só o pisca-pisca, sabe? Aí agora eu vou começar a decorar. Como eu disse, esse quadrinho aqui eu vou colocar aqui no meio dos dois. Tá, o foco é muito bom. E vou arrumando aqui em cima, né? Colocando as coisinhas, arrumando aqui em cima também. Bom, amor, essa parte aqui do olhinho ficou assim aqui em cima, ó, tá vendo? Aí aqui embaixo eu fiz aqui uma simulação, mais ou menos, pra ver se ficava bom, tá vendo? Esse negocinho aqui eu achei bonitinho, mas não sei se eu deixo ele. Você acha que ficou bonitinho essa parte? Porque aqui não arrumei ainda, ó, que tá bagunçado. Porque aqui vai a grade lá em cima, que eu vou ter que pregar. Vou ter que pregar aqui, tentei colocar um 3M, ó, tá vendo os adesivos aqui? Mas não segura, ele cai. Embora aquilo ali é tão leve que eu jurava que ia segurar, mas eu vou ter que colocar preguinhos. E como aqui já vai essa grade aqui, que vai plantinha, que vai as coisinhas, eu não queria mexer muito aqui. Mas para eu poder mexer aqui, primeiro eu tenho que pregar isso daqui, né? Eu vou arrumando direitinho. Mas esse cantinho praticamente já tá meio pronto, ó. Vocês viram que não tem tanta coisa, mas eu quero assim. Eu quero mais básico, mais fácil para poder limpar, pra poder arrumar. E aqui nessa parte aqui, ainda não sei o que eu vou colocar aqui embaixo, não. Mas deve ser algum potinho, alguma plantinha, alguma coisinha. Mas tá quase pronto. Então eu vou terminar tudo e mostro pra vocês como é que ficou. Deixa eu mostrar pra vocês. A impressora e meu notebook tá aqui porque eu tava imprimindo as coisas para as crianças da escola, né? Mas eles não vão ficar aqui, não. Eu vou tirar eles daqui. Já tô providenciando uma. Eita, gente. Já tô providenciando uma prateleirinha aqui do outro lado do quarto, onde eu vou colocar o computador e embaixo a impressora. Então, isso daqui vai sair, tá, gente? Isso daqui. Embora não vai nem aparecer. Não iria nem aparecer no vídeo. Mas eu vou tirar. Vou arrumar um cantinho só pra eles. O meu lixinho ali, ele é rose gold, gente. Acabou que calhou, né? E o meu cantinho de sempre, ó. Mas isso daqui é mais pra hora da foto. Então, já deixo pronto aqui. E tá quase arrumado! Quando terminar, eu mostro pra vocês. Parede, gente. Eu tinha esse ganchinho aqui, ó. Aí eu coloquei dois 3M, que é aquela fita dupla face, e segurou bem. E praticamente já está pronto, cara! Olha como é que ficou. Que fofo, gente. O que vocês acharam? Aí eu coloquei esse coraçãozinho aqui. Sobrou um quadrinho, né? Quer ver? Deixa eu fechar ele aqui. Ó, sobrou esse quadrinho aqui, o Tudo Passa, que eu tava pensando em colocar em cima desse coração ali, ó. O que vocês acham de colocar aqui em cima dele? Claro que perto vai ficar maior, né, gente? Mas tô pensando em colocar ali do lado, mas ah, ficou legal, né? Eu acabei notando que não tem quase nada rose gold, mas tem algumas coisinhas. Eu amei esse cantinho. É o fundo que vocês vão ver aí nos vídeos a partir de agora. E eu tô muito feliz porque a maioria das coisas são coisas que eu já tinha. As prateleiras, como vocês viram, são coisas reutilizável, né? Eu só comprei mesmo o papel contact e tapei. E ficou muito lindinho, né, gente? Ó, de perto. São tudo coisas que eu já tinha. Aí eu comprei esses cílios, comprei os cílios. Aí tem esse cantinho aqui embaixo. Eu não sei se exatamente vai ficar assim. Aí aqui esse perfume da Natura que a Cintia me deu, que ele é muito lindo, ó.
E é aqui que eu quero colocar o quadrinho aqui em cima, ó. Ai, peraí. Quero colocar o quadrinho assim, ó. Tá vendo? Eu vou colocar, se não ficar bom eu tiro. Pera aí. Ó, gente, coloquei aqui o quadrinho, só não apertei ele ainda, mas eu coloquei ali. O que vocês acham? Eu coloquei esse porque esse tem vermelho. Esse tem alguns tons de rosa mais escuro, quase pro vermelho, que vai combinar com isso aqui, ó, entendeu? Com a boca, com esse coração, com o batom que tá ali. Então, essa parte aqui eu acho que ia combinar. O que vocês acham desse quadrinho aí? Ficou assim, então. Ai, gente, eu achei muito Pinterest esse cantinho, não ficou? As decorações do Pinterest. Quem aí tem Pinterest? Eu tenho, me segue lá. Ficou bonitinho esse daqui, então? Eu acho que eu gostei também. Eu acho que eu vou deixar ele aí. Lembra que eu comprei isso daqui, ó? Vocês lembram? Com essa estampa aqui de mármore. E acabou que eu acho que não vai nem ficar aí, gente. Eu vou fazer um outro cantinho aqui pra colocar maquiagem. E o algodão cotonete vai ficar aí dentro, não vai ficar nem aí em cima, vai ficar em outro lugar. Mas assim que ficou, amores! Comenta aí se vocês gostaram do nosso novo cantinho, novo fundo aí pra vocês tá vendo aí nos vídeos. Que é provavelmente essa visão aqui que vocês vão ter. Então, comenta se vocês gostaram. Eu achei muito fofo, muito bonitinho. Eu não mudaria nada e não colocaria mais nada. Eu tô decorando agora essa parede, porque vai ser parede pra fotos. Então, não vai aparecer no vídeo, né? No vídeo só vai aparecer isso. Essa parede aqui eu vou colocar umas plantinhas, uns cactos ainda numa prateleirinha. Que só isso que falta mesmo, só a prateleirinha com os cactos, que vai ser fundo pra foto. E aqui vai ser o fundo dos vídeos. Ah! E esse foi o vídeo! Gente, tô apaixonada nesse fundo. Achei que ficou muito bonitinho. Ficou muito a minha cara, muito a nossa cara, né? Porque vocês têm o mesmo gosto que eu, vocês têm o mesmo gosto. E eu amei de paixão, amei de paixão. O que eu vou comprando de rose gold, que eu acho que combina, pode ser que eu tire um item e coloque o rose gold, não sei. Mas por enquanto, como eu não consigo sair ainda mesmo, é lá pro centro de São Paulo, pra 25, eu coloquei aqui as coisas que eu já tinha, as coisas que tava fácil pra mim. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Comentem muito o que vocês acharam desse fundinho para os nossos vídeos. A partir de agora, deixa o like do amor se você gostou, meu amor, se inscreve no canal, tá? Teremos agora o cantinho do café. É, vários cantinhos ainda pra decorar aqui no apartamento. Então eu te espero muito aqui. Já se inscreve por aqui, tá bom? Um beijo no coração lindo, maravilhoso, cheiroso, que eu adoro, quero socar. Vai lá no meu Instagram também, amiga. Vai no meu Instagram, tava esquecendo de conversar. Um beijo e até o próximo vídeo.